A segurança privada tem sido a grande aliada dos moradores que não se sentem tão seguros onde vivem. Ilona reside em Curitiba e agora fica mais tranquila quando chega e sai de casa. O serviço de vigilância contratado pelos moradores do bairro monitora a região. Um aplicativo da empresa também é disponibilizado. Quem percebe que há algo estranho acontecendo no local, envia uma mensagem e recebe todo o suporte para seguir a vida mais segura. A Intercept tem desenvolvido um excelente trabalho de segurança privada e como complemento da segurança pública. Disponibiliza um aplicativo, também é uma plataforma com armazenamento de imagens em nuvens e um excelente grupo profissional atuando no bairro. Esta empresa foi fundada em 1999. Em constante ascensão no mercado, atua em todo o país com vigilância patrimonial armada e desarmada, segurança eletrônica, portaria, rondas ostensivas, rastreamento de veículos. Serviços que a destaca no setor. Em primeiro lugar, sempre boas estratégias, né, de negócio. Fazer o que todas as outras empresas fazem de uma forma diferente, né? Segundo lugar, obviamente, muito trabalho e paixão no que faz, né? Aprender a gostar do que faz. E segundo, o atendimento de qualidade para com os clientes, né? Então, não existe marketing, não existe publicidade melhor que o nosso cliente falando bem do nosso serviço. Nesta sala funciona a central de monitoramento. Aqui mais de 6 mil câmeras instaladas em residências, indústrias, comércios e empresas são acompanhadas pelos operadores. Se acontece um movimento suspeito em algum desses estabelecimentos, o alarme é acionado e o cliente é alertado imediatamente pela Intercept. O presidente da empresa explica que é essencial investir em capacitação profissional e tecnologia. Entre as várias tecnologias que a Intercept sempre busca, uma delas é a portaria externa. Um condomínio de pequena potencialidade de contratação de um serviço de portaria não tem condições de colocar uma portaria presencial, ele tem a opção de contratar uma portaria à distância. O nosso operador de monitoramento é o porteiro no condomínio, vai fazer todos os procedimentos através da nossa central de monitoramento com um custo de 50%, 60% até 70% mais barato. Então, um pequeno contratante tem essa opção, por não ter uma disponibilidade financeira maior, de contratar uma portaria externa. E uma outra solução muito grande também, um cliente de monitoramento de alarme, que ele não quer só monitoramento, ele não quer só a proteção do seu bem, ele quer a proteção da sua família. Então nós temos o Bairro Seguro, que é um aplicativo que através do celular ele aciona a nossa viatura, o nosso segurança, para ir até o local, fazer uma cobertura de chegada, uma cobertura de saída, uma ronda preventiva ou atender um pânico numa situação de alguma situação suspeita na região. Então, a tecnologia é de suma importância para resolver vários problemas. Este administrador de condomínio está satisfeito com o serviço de portaria remota. Nós, junto com a Intercept, entendemos essa evolução de tirarmos o porteiro presencial para que a gente pudesse trabalhar com a portaria remota. O que a gente ganhou com isso? A diminuição do valor da taxa condominial, o aumento no nível de segurança, porque tem diretrizes de segurança que os moradores têm que seguir, e ainda tem agora um lançamento novo da Intercept, que é o aplicativo, que o próprio condômino tem uma relação mais interativa com os próprios moradores e com a empresa. Então a gente ganhou muito na segurança. E aí, em contrapartida, diminuiu o valor da taxa de condomínio também. Autorizada pela Polícia Federal, a empresa também é certificada pela ISO 9001-2015. Comprometimento que leva qualidade aos clientes que contratam o serviço de segurança privada. Ela dá segurança jurídica para os moradores, né? Isso nos ajuda a combater, a evitar a proliferação de empresas clandestinas que não estão regulamentadas não estão seguindo corretamente a lei, como a Intercept faz.